Olá, pessoal, eu sou a professora Tayara Santos de Ciências, estou aqui de novo com vocês e vamos lá continuar os nossos estudos. Vamos agora para a aula de número 16 do sétimo ano. Vou botar minha apresentação aqui para vocês. Vamos lá continuar falando sobre máquinas simples. Vamos só relembrar o que a gente já viu até aqui, tá bom? Então, a gente viu que máquinas simples são pequenos objetos ou instrumentos que facilitam as tarefas do nosso dia a dia. E essas máquinas simples, né, os exemplos de máquinas simples que a gente tem no dia a dia são a alavanca, a rodana e o plano inclinado. A gente já viu na aula anterior que existem algumas coisas mais específicas da alavanca. A gente viu que ela precisa ter algumas características específicas. A gente viu que existem alguns tipos de alavanca. Aqui eu vou só relembrar com vocês, né? Então, a alavanca é esse instrumento aqui que tem uma barra e ela tem três pontos, né? Que é o ponto fixo ou o ponto de apoio. A gente tem um ponto de resistência e o ponto de força. A gente tem a rodana e a gente também tem o plano inclinado. Esses dois aqui a gente vai falar mais especificamente agora. Então, vamos lá continuar os nossos estudos. Vamos falar agora sobre as rodanas. Falamos antes sobre as alavancas, agora a gente vai falar sobre rodanas. Então, o que é essa rodana que também é chamada de polia? Na verdade, a função da rodana é reduzir a força necessária para executar uma ação. E uma coisa muito interessante é que muitas vezes a gente tem um instrumento e, na verdade, os instrumentos eles podem ter apenas uma rodana que fica fixa em um determinado lugar, ou a gente pode ter várias rodanas. Por exemplo, aqui nesse poço com rodanas para tirar água, a gente tem uma rodana aqui no meio, né, uma rodana que também é chamada de polia, e a gente só precisa fazer força aqui desse lado para girar essa rodana e ela vai, ó, puxando o baldinho com água, né? Coisa que daria muito mais trabalho se a gente não tivesse ela aqui e fosse lá tirar essa água de dentro desse poço. Então, aqui eu tenho só uma rodana. Da mesma forma, tem aqui, ó, nos guinchos. Nos guinchos a gente tem uma rodana aqui, que ela prende esse material aqui, esse instrumento aqui, que fixa na parte superior do carro. Então, a gente tem uma rodana também que faz essa função. Mas, em alguns casos, a gente pode ter mais do que uma rodana. É o exemplo dos boxes de banheiro, ou então das janelas também, né? Janelas de vidro, tem rodanas embaixo que ficam ali deslizando sobre um trilho. Então, quanto mais rodanas eu tiver ali naquele instrumento, menor vai ser a força que eu vou precisar para mover ele. Um exemplo claro disso é do box de banheiro e das janelas. Então, a gente tem mais do que uma rodana ali, então por isso que é muito fácil movimentar o box de banheiro ou as janelas. Elas têm mais do que uma rodana. E quando a gente começa a ver que a porta está ficando pesada, mais difícil de puxar, é porque aquela rodana já está desgastada e a gente precisa trocar. Agora a gente vai falar sobre o plano inclinado. O que é esse plano inclinado? Até botei meu bitmoji aqui para mostrar para vocês o que é ele. O plano inclinado é basicamente uma superfície lisa que tem uma das suas extremidades mais alta que a outra. Um exemplo de plano inclinado é a própria rampa. Então, as rampas que a gente vê no dia a dia, qual a função da rampa? É facilitar subir, principalmente as pessoas que dependem de cadeiras de roda para se locomover. Por quê? A cadeira de roda tem as rodinhas que vão deslizar sobre aquela superfície que vai ser lisa, pelo menos teoricamente ela precisa ser lisa, e isso vai facilitar a pessoa subir ali, né? Muito mais fácil subir desse jeito do que se for duas estruturas de níveis diferentes para a pessoa poder subir com aquela cadeira lá. Esse exemplo aqui que eu trouxe para vocês nessa imagem também dá para a gente perceber bem isso. Vamos imaginar que essa pessoa que está fazendo uma mudança está precisando carregar objetos que são pesados, como guarda-roupa, cama, armários. É muito mais fácil o caminhão tendo essa estrutura aqui que baixa, é uma superfície lisa, tem uma extremidade mais baixa que a outra, então é muito mais fácil para ele empurrar o objeto aqui em cima e colocar dentro do caminhão do que se ele tivesse que subir esse objeto sem esse plano inclinado ali. Então, essa é a função do plano inclinado. Ele vai diminuir o esforço que a gente vai fazer para mover aquele objeto. Então, além da rampa, a gente tem esse daí do próprio caminhão que já tem essa estrutura que é própria para isso. A gente tem, vocês já devem ter visto o plano inclinado também que tem em Salvador, né?
ele fica em cima de uma ladeira mesmo, no monte. Então, as ladeiras que a gente vê no nosso dia a dia, elas também funcionam como planos inclinados. Agora, vocês entenderam por que que a função dessas máquinas, por que que as máquinas simples têm esse nome e por que que a função delas é facilitar o nosso dia a dia? Espero que vocês tenham entendido, porque a gente viu um monte de coisas que a gente utiliza no nosso cotidiano e que essas coisas só facilitam o nosso dia a dia, seja o pegador de macarrão, seja aquela alavanca da gangorra, por exemplo, que a gangorra é uma alavanca, né? Seja a tesoura que a gente usa para cortar materiais, tudo isso são instrumentos, são máquinas simples que facilitam o nosso dia a dia, o nosso cotidiano. E tem uma curiosidade muito interessante que eu quero compartilhar com vocês aqui hoje. Então, o nosso corpo, ele é cheio de alavancas. Então, a gente costuma dizer, né, você já deve ter escutado também por aí, as pessoas falando, ah, o corpo humano é uma máquina de força, é uma máquina super potente. De fato, o nosso corpo é uma máquina, só que a gente tem no nosso corpo várias estruturas que funcionam como se fossem alavancas, e a gente vai conhecer algumas delas agora. Eu coloquei essa imagem aqui para vocês entenderem. No nosso corpo, a gente tem várias estruturas que funcionam como alavancas distribuídas por ele. E as alavancas que são mais comuns no nosso corpo são as de velocidade, que são as alavancas que a gente chama de interpotentes, e as de equilíbrio, que a gente chama de interfixas. As alavancas de força, de fato, a gente tem poucas no nosso corpo. Então, eu trouxe esses exemplos aqui para vocês entenderem do que eu estou falando. Por exemplo, isso daqui são os ossos do braço. Ó. O que é que a gente faz para a gente movimentar? Quando a gente está, quem gosta de ir para a academia, ou quando a gente está simplesmente pegando um objeto, o nosso braço aqui, esse osso que está no nosso braço, ele está funcionando como uma alavanca. Então, a gente vai ter aqui, ó. Por que que é uma alavanca? O que é uma alavanca? Vocês lembram que essa é uma alavanca que tem que ter uma barra e tem que ter três pontos. Um ponto fixo ou ponto de apoio, um ponto que vai ser o de força e outro ponto que vai ser o de resistência. No caso do nosso braço, para puxar um objeto, para segurar um objeto, como é que está? A barra são os próprios ossos, aqui estão funcionando como barra. Em uma extremidade, a gente tem a força resistente. Vamos dizer que eu quero pegar uma sacola pesada que está no chão. Então, aquela sacola pesada vai estar fazendo resistência aqui nessa extremidade da minha mão. Aqui a gente vai ter a força potente, que é onde eu vou estar fazendo força para levantar esse objeto. E aqui a gente vai ter um ponto fixo de apoio. Essa articulação aqui, ó, do meu cotovelo, vai estar funcionando como um ponto de apoio. Então, eu vou ter um ponto de apoio aqui, eu vou ter um ponto de força aqui e eu vou ter um ponto de resistência aqui desse lado. E como é que a gente chama as alavancas que são desse jeito? Ponto de apoio está numa extremidade, o ponto de resistência está na outra e o ponto de apoio está no meio. Quem lembra aí, a gente viu na aula anterior, a gente chama essas alavancas de inter, todas começam com inter, só que nesse caso, como o ponto de força está no meio, a gente tem uma alavanca que a gente chama de interpotente. A gente tem uma interpotente aqui nesse caso, que não é a mais comum no nosso corpo. No caso desse exemplo daqui, é o exemplo do nosso pé. No nosso pé, a gente também tem uma alavanca. Como assim, Pro? Vamos pensar. Esse osso daqui, esses ossos, né? Porque não é só um, tem vários ossos que formam ele. Esses ossos estão funcionando como a barra. A gente vai ter o ponto de apoio ou ponto fixo nos nossos dedos, né, na parte da frente do nosso pé. Os nossos dedos vão funcionar como se fosse um ponto de apoio. A gente vai ter no nosso calcanhar o nosso ponto de força, que é onde a gente bota a força assim, ó, para subir. Então, o nosso calcanhar vai ser o ponto de força. E aqui, nessa região do meio, né, entre o ponto fixo e o ponto de força, a gente tem a resistência que está empurrando a gente para baixo. Então, como a resistência está no meio, nesse caso aqui do pé, a gente tem um exemplo de alavanca interresistente. E o último exemplo que eu trouxe para vocês é esse aqui que está relacionado com a nossa cabeça. Vocês já devem ter andado no ônibus, com certeza,
E naquela viagem mais demorada, eu estava meio cansado, ficou lá cochilando, adormecendo, e a cabeça começa a ficar, ó, para lá e para cá. O que é isso? O que é isso que está acontecendo? Nesse caso, a gente tem a força resistente que está empurrando a gente para baixo, localizada aqui na nossa face, no nosso rosto. A gente tem aqui, nesses ossos, né, porque não é só um, a gente tem nesses ossos o ponto fixo que está segurando a nossa cabeça. E aqui atrás, a gente tem um ponto de força que está empurrando a gente para trás. Então, está funcionando como se fosse uma gangorra nesse caso, né? Para dar equilíbrio ali para a sua cabeça. O seu corpo está tentando equilibrar. Tem a resistência que está empurrando o rosto para baixo. Tem a força que a gente está colocando atrás para deixar a nossa cabeça fixa. E tem um ponto fixo de apoio no meio. Nesse caso, como é o ponto de apoio que está no meio, a gente tem uma alavanca do tipo interfixa, exatamente como a gangorra funciona. Tem ali um ponto fixo no meio da gangorra, de um lado está o ponto de resistência, do outro lado está o ponto de força. Mesma coisa a nossa cabeça aqui faz. Então, isso aqui é só para vocês verem que a gente tem muitas alavancas que são similares a essas máquinas simples que a gente utiliza no nosso cotidiano dentro do nosso corpo. A gente não só tem essas três aqui não, tá, gente? Tem muitas outras. Eu trouxe um exemplo de cada tipo só para vocês entenderem e perceberem. E já desafio vocês aí do outro lado a pensarem em outras alavancas que a gente tem pelo corpo e que eu não falei aqui na aula de hoje. E quem conseguir encontrar, quem conseguir cumprir esse desafio, pode colocar aqui no chat que eu vou voltar para conferir. Eu quero ver se vocês estavam atentos mesmo. Então, pessoal, eu acho que a gente aprendeu bastante hoje, né? Aprendemos muita coisa. E por hoje, a gente vai parar por aqui. Vocês vão parar comigo, né, por aqui, porque vocês vão ficar agora com os professores de vocês, da escola de vocês, vão fazer atividades, vão tirar dúvidas com eles. Então, aproveitem esses momentos para tirar aquelas dúvidas que podem ter ficado aqui na minha explicação, tá bom? Eu vou morrer de saudade de vocês, mas muito em breve a gente vai se ver de novo. Semana que vem a gente já tem um outro encontro marcado. Então, se cuidem aí do outro lado. E semana que vem a gente se encontra de novo, tá bom? Então, até a próxima aula, pessoal. Tchau, tchau.